próximos a categoria de melhor apresentador de TV. Nada como ligar a TV e ver os nossos irmãos e irmãs nos trazendo notícias e novidades do nosso cotidiano. Então vamos fazer de casa. Adriana Lessa, Altaíde, porque se vocês repararem na televisão brasileira, nós somos poucos ainda. Agora, o meu agradecimento especial foi a quem me deu, quem foi responsável pela minha formação, porque para apresentar um programa com o Globo Ciência, eu vou relembrar rapidinho, lá atrás, um menino de 13, 14 anos, que queria muito ter a melhor formação do mundo e com muita dificuldade, e bateu, e aí vai a minha gratidão, no tradicional Colégio Santo Inácio do Rio de Janeiro, que me deu a possibilidade de ter uma bolsa e ter tido toda a formação e poder ter ingressado na Universidade Federal do Rio de Janeiro e me formar em jornalismo. Então a minha gratidão vai lá ao padre. Com 13 anos que eu sentei diante dele e falei assim, depois de ter feito uma prova e ter passado, eu só quero ter uma boa formação. E fico muito feliz, gente, de apresentar um programa, e aqui a gente está sempre discutindo a questão da inserção do negro na graduação. Em 3 anos de Globo Ciência, onde eu vou nos maiores centros de pesquisa do país, e onde o buraco é mais embaixo, porque a maioria dos entrevistados são doutores e pós-doutores. E eu ainda me deparo com pouquíssimos negros. E
eu fico muito feliz de estar aqui, porque na hora de fazer esse programa, que eu defendo com unhas e dentes, que requer muito estudo, até para poder traduzir toda aquela linguagem científica numa linguagem palatável, eu posso falar de igual para igual com eles, com todos eles. O meu agradecimento especial vai a uma mulher, que é uma guerreira, que foi responsável pela minha formação, pelo homem que eu sou, pelo caráter que eu tenho, pela possibilidade de fazer tantos amigos, porque aqui eu tenho grandes amigos que apoiaram, que votaram e que acreditam no meu trabalho, a essa candace guerreira, que é uma grande mulher, que é a minha mãe, Maria do Carmo. Responsável por formação, pela minha espiritualidade, pelo amor e, sobretudo, pela garra. Gente, uma boa noite para todos vocês. Muito obrigado pelo carinho. Até.